cara egoísta que arriscou a própria vida para salvar outra. E assim encontrou a própria salvação. Porém, as coisas ficam confusas numa guerra e talvez você ouça outras versões. Um piloto rebelde que roubou um avião e matou seu parceiro. Depois mentiu, trapaceou e deixou um rastro de morte por metade da frente ocidental. Só para fugir da corte marcial em meio a um ataque aéreo. Wilson! Mas não acredite em nada disso. Tudo que eu contei é verdade. Eu não contaria se não fosse. Contaria?